Olá amigos do canal, mais vídeo para vocês. Pessoal, hoje estamos a bordo aqui de uma BMW X1, tá? E o que vem acontecendo nesse carro, pessoal? Barulho no sistema de suspensão. Então você que tem uma BMW precisa fazer uma manutenção no sistema de suspensão do seu carro, nos procure e traga seu veículo, somos especialistas. Aqui, por exemplo, ó, vocês conseguem perceber? Então, a gente vai sanar esse problema aí e mostrar para vocês o que está acontecendo, tá bom? Então, fica de olho no canal, se inscreva quem não é inscrito e um abraço até o próximo vídeo.